O professor Fábio, ele é mestre e doutor em Direito Processual Civil pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, é juiz de direito aqui no Paraná, é professor do curso de mestrado da Universidade Paranaense Unipar, é professor do curso de especialização da PUC de São Paulo, é professor da Escola da Magistratura do Estado do Paraná e do curso de especialização da Universidade Estadual de Londrina. Então, o professor Fábio, colega magistrado, então vai falar sobre o tema intervenção de terceiros. Bom dia a todos. Mais uma vez eu agradeço ao Rodrigo pelo convite que me foi feito, ao Luciano. Considero todos amigos já pela longa data que temos de participação junto à escola. Faço uma menção especial aqui ao professor Sandro, que não é só professor, colega da professora da escola, mas somos colegas marista, né? Estudamos por um longo tempo. Já naquela época já demonstrava o brilho que hoje tem. Eu até me recordo nessa semana do professor Sandro, porque precisei fazer uma decisão sobre prejudicialidade heterotópica. E a obra de maior profundidade, inclusive, o professor Sandro nos deve uma reedição da sua obra que saiu pela RT, porque é a obra que trata com maior profundidade sobre o tema e é um tema hoje extremamente palpitante, até porque no próprio projeto do CPC está previsto lá no artigo 55, né, no parágrafo 1º, a possibilidade de conexão entre a ação de execução e a ação de conhecimento, que de certa forma vai contra aquilo que está hoje no artigo 585, né, que justamente fala em sentido contrário. Hoje é um tema extremamente relevante porque nós temos várias situações em que a ação de execução e não a ação de embargos ou de impugnação acaba sendo paralisada em função de uma ação revisional, que traz justamente o tema belíssimo, que é o tema da prejudicialidade heterotópica, que tem uma aplicação prática fantástica, né? Mas o tema que me foi proposto aqui hoje é relacionado à intervenção de terceiros. As minhas considerações serão breves e a minha visão em relação ao projeto do CPC. Eu não tenho uma visão muito otimista em relação àquilo que vem. Não porque o projeto não seja bom. O projeto é bom. Eu creio que o projeto ele melhora a redação de vários dispositivos. O projeto ele principalmente reorganiza a ordem dos artigos. Eu acho que isso é importante, porque nós adotamos a técnica alemã e fizemos uma série de inserções de letras, que foi a colcha de retalhos que nós tivemos que fazer em virtude das reformas sucessivas que vieram desde o período de 94, de uma forma acentuada, principalmente depois da introdução da tutela antecipada. Então, é evidente que o projeto, na forma como ele está hoje, ele não pode ser extremamente inovador. Porque se ele fosse extremamente inovador, nós teríamos que dizer que tudo aquilo que foi feito de 94 até 2006, quando nós tivemos a Lei 11.382, que foi a última grande reforma junto ao processo de execução dos títulos extrajudiciais, execução por quantia certa, teria sido infrutífero. E é lógico que não é. Mas eu acompanhei de uma forma relativamente íntima o nascimento do anteprojeto, em virtude da amizade com o professor Medina, com a professora Tereza, chegamos a fazer até várias considerações, e este projeto, como está hoje, ele realmente mudou muito a versão inicial. Eu acho que ela melhorou em muitos pontos, mas também não trouxe avanços em outros pontos que seriam tão importantes, principalmente para nós. O professor Irineu fez uma bela apresentação dos problemas práticos que nós iremos encontrar, diverso a algumas, em função de algumas redações inseridas em dispositivos do projeto, que, de certa forma, trazem problema na hora da decisão e na forma da condução do processo. Eu tenho participado, não de muitas, mas de algumas preleções sobre o projeto, e em todas essas preleções, de certa forma, o magistrado, não sei por quê, mas o magistrado foi colocado como centro, como pivô e responsável pela reforma. É algo impressionante isso. Hoje eu me sinto extremamente à vontade aqui na casa, porque realmente estamos entre colegas e na verdade, a Escola da Magistratura ela é um ambiente que propicia esse debate democrático, mas eu estive em Maringá, estive em São Paulo. Eu só não fui atirado pela janela como magistrado porque realmente nós tínhamos ali proteção até dos demais colegas. Mas
há uma visão, principalmente daqueles que não participaram do anteprojeto e do projeto, de que a reforma do CPC, por exemplo, ela fortalece os poderes do juiz e torna o juiz uma espécie de leviatã dentro do processo civil, especialmente pela eliminação do livro do processo cautelar. Então, o magistrado assume superpoderes e esses superpoderes fazem com que ele seja um protagonista ditatorial dentro do novo CPC. Eu não vejo dessa forma, vejo que, na verdade, a carga que será colocada nos nossos ombros, ela será muito pesada, e nós teremos, não que realizarmos uma atualização doutrinária excessiva, mas teremos que ter uma ponderação maior no momento de decisão, porque nós temos uma introdução de muitos conceitos indeterminados, e os conceitos indeterminados são preenchidos por quem? Pelo magistrado, no caso concreto. Eu acho que a reforma do CPC, ela será positiva desde que essa mentalidade seja modificada. E como o professor Irineu colocou aqui na primeira parte da exposição dele, a principiologia, ela é fundamental justamente para que possamos realizar a aplicação da norma, do texto dogmático, com a finalidade de aproximá-lo da realidade. Isso que é o aspecto essencial. Hoje, na Europa, por exemplo, quando você vai estudar, por exemplo, o direito francês, o direito alemão, o direito italiano, e o português mesmo, que acabou de passar por uma grande reforma, o Código de Processo Civil Português acabou de entrar em vigência agora em setembro. As grandes discussões hoje na Europa não são discussões processuais. A matéria processual já está sedimentada. Na Alemanha, por exemplo, quando nós vamos analisar a parte inicial do CPC, condições da ação, nem se fala em condições da ação. Condições da ação é algo que foi absolutamente abrogado há mais de 80 anos. Lá só existe pressupostos processuais e mérito. Decisão por impossibilidade jurídica do pedido, interesse de agir ou ilegitimidade passiva é simplesmente decisão de mérito. Se a parte é ilegítima, por que eu vou dar uma nova oportunidade para ela ingressar em juízo, se ela não tem pertinência subjetiva em relação à causa? Não há sentido nisso. Mas o Brasil, seguindo o modelo italiano, acabou adotando o trinômio e ainda nós temos a presença das condições da ação. Eu penso, dentro de uma visão particular, que isso seria um ponto que a reforma poderia ter consertado e não consertou. Eu acho que grandes temas que poderiam ter sido inseridos, principalmente na parte geral, não foram tocados. Como, por exemplo, na intervenção de terceiros, que é o objeto da nossa exposição, é evidente que como esse tema está colocado na parte geral, então, para que serve uma parte geral? Da mesma forma que nós temos a parte geral no Código Civil, o que se esperava de uma parte geral no CPC seria justamente normas que tivessem aplicação metajurídica, ou seja, um instituto em que eu posso solucionar problemas que são do processo de conhecimento, dentro do processo, entre aspas, cautelar, que agora fica dentro do processo de conhecimento, e também do processo de execução. Então, por exemplo, quando eu falo de intervenção de terceiros, o novo CPC não faz uma sistematização, ou mesmo nega ou afirma, a possibilidade da intervenção de terceiros no processo de execução. E isso eu acho que é uma falha. Porque nós temos inúmeras situações em que a intervenção de terceiros no processo de execução, ela precisa ser analisada. A própria Lei 11.382, quando ela modificou o sistema da arrematação, trouxe a possibilidade de que o arrematante desistisse do seu lanço caso ele se deparasse com os embargos. E aí eu pergunto, qual é o resultado, qual é a eficácia dessa manifestação do arrematante em relação aos embargos? Os embargos, então, automaticamente sendo retirado o lanço e automaticamente perdendo o objeto, porque não há mais a quantia depositada, temos que sempre dar uma decisão de extinção em relação aos embargos por ausência de interesse no prosseguimento dele? Mas e daí, se o devedor costumeiramente realizar a propositura dos embargos apenas com o fim de desestimular o arrematante? Então, nós temos algumas questões que não estão bem resolvidas e, infelizmente, não foram formatadas dentro do novo CPC. Eu esperava algumas soluções de ordem prática, soluções que viessem realmente a contribuir para que o juiz
pudesse dar maior satisfação na prestação da tutela jurisdicional. A intervenção de terceiros, ela é um tema que está ligado, como bem lembrou o professor Irineu, com a eficácia e o reflexo da coisa julgada. Porque o motivo de nós falarmos do terceiro dentro do processo é justamente em sabermos qual é a eficácia que a sua participação terá e qual é o efeito que essa eficácia irá repercutir, principalmente quanto à estabilização dele dentro da relação processual. E é por isso que nós temos que criar formas de determinar de que maneira o terceiro pode se manifestar dentro do processo civil. De forma bem sucinta, o novo CPC, ele traz algumas coisas interessantes, como, por exemplo, ele simplifica, racionaliza a divisão topológica da assistência. Então, a assistência, ela vem redimensionada. Pelo CPC atual, ela está colocada fora do campo da intervenção de terceiros. Mas, como esclarece a dogmática alemã, inclusive, com relação ao tema, a assistência é, na verdade, a única forma efetiva de intervenção de terceiros. É aí que nós temos realmente a participação de alguém que fica ao lado das partes na relação processual e não se insere de maneira efetiva dentro dessa relação. É o que eles chamam de Nebenpartei, né? Aquele que fica ao lado da parte e não ingressa dentro dessa relação. Porque a partir do momento em que o terceiro ingressa dentro da relação, como ocorre, por exemplo, na assistência litisconsorcial, aí ele realmente se torna parte. Já não é mais um terceiro. Então, a única forma clássica, realmente, de terceiro que não está vinculado, que não ingressa dentro da relação processual, é o assistente simples. E agora, justamente pela previsão do artigo 119, a assistência acaba sendo formatada e colocada dentro. Mas antes de falarmos propriamente da assistência, vamos voltar só um pouquinho e falarmos um pouquinho do litisconsórcio. Porque no litisconsórcio, apesar de não ser uma forma de intervenção de terceiros, mas depois que o terceiro ingressa na relação processual, ele acaba muitas vezes se colocando dentro de uma posição de litisconsórcio. É isso que acontece, por exemplo, na denunciação da lide, na previsão expressa do novo CPC. E com relação ao litisconsórcio, o novo CPC traz uma inovação que eu acho que é interessante. Ele estabelece, pelo menos, a previsão legal do chamado litisconsórcio unitário. Então, nós tínhamos sempre uma confusão, pelo menos em termos de denominação, quando fazemos a leitura do artigo 47. Porque o artigo 47, na forma atual, ele confunde o conceito de litisconsórcio necessário e de litisconsórcio unitário. Quando nós realizamos a leitura do artigo 47, parece que temos ali as duas figuras dentro de um mesmo tratamento. E isso, na verdade, todos nós sabemos que é algo equivocado. E, na verdade, se deu por uma transposição de dois dispositivos da ZPO, né, da ZPO alemã, que não foram realmente adaptados para a situação brasileira. E agora, o legislador procura corrigir esta redação. Mas não corrige, no meu ponto de vista, de uma forma satisfatória. Porque traz a previsão de que o litisconsórcio unitário, lá no artigo 114, ele traz a previsão de que o litisconsórcio unitário, ele poderá ser necessário ou facultativo. A correta compreensão das figuras, ela exige que nós tenhamos uma classificação um pouco diversa. Na verdade, o litisconsórcio, ele tem que ser classificado em dois momentos. Primeiro, quanto à formação e depois, quanto à decisão. Então, isso o CPC não faz, eu creio que deveria ter feito, que é justamente a classificação e divisão que o professor Dinamarco faz numa obra que é clássica sobre o litisconsórcio. Nós temos duas obras clássicas sobre o tema que deveriam ter sido consultadas para a redação desses dispositivos. A primeira é do professor Barbosa Moreira, sobre o litisconsórcio unitário, que é um clássico até hoje insuperável, e a segunda, a do professor Dinamarco, que é realmente um trabalho de fôlego, onde ele faz toda esta sistematização. Então, nós temos que fazer uma visualização de que, quanto à formação da relação processual, o litisconsórcio pode ser necessário ou facultativo. E isso permanece perante a nova redação
do CPC. Mas quanto à decisão que é proferida no processo, os efeitos do litisconsórcio podem ser efeitos unitários ou simples. Então, vamos pegar o exemplo da usucapião. Quando alguém ingressa com a ação de usucapião, ocorre, sob o ponto de vista do polo passivo, a necessidade de formação de um litisconsórcio necessário, porque é óbvio que todos os confinantes precisam participar da relação processual, mas, sob o ponto de vista da decisão que será proferida, ela pode ser simples. Porque pode ser que o possuidor tenha invadido a área de um confinante, mas em relação aos demais, não tenha ocorrido problema algum. Então, numa situação como essa, eu tenho um litisconsórcio necessário e simples. Mas são figuras autônomas, não que, na verdade, seja uma subespécie do litisconsórcio unitário. Penso eu que não seria esta a classificação correta que foi proposta junto ao novo CPC. Mas ali ela está. Pelo menos ela cita o litisconsórcio unitário. E isso faz com que a doutrina, depois, possa realizar eventuais correções quanto à classificação. Um dos aspectos que também acabou sendo mencionado junto ao artigo 116 é uma questão interessante, que é justamente com relação ao problema da sentença inutiliter data em relação àquele que não é citado no processo, em caso de litisconsórcio. Nós sabemos que, por uma questão clássica, a não formação do litisconsórcio necessário, ela gera em si a nulidade do processo dentro de uma doutrina tradicional. Mas aí cabe realmente repensarmos se a não formação do litisconsórcio necessário na formatação atual do CPC, pelo artigo 47, se ele realmente gera sentenças nulas ou apenas sentenças ineficazes, né? Que é o tema também do doutorado, né? Do professor Sandro, que é outro aspecto importantíssimo, né? Trabalharmos com o plano da existência, o plano da validade e o plano da eficácia. Então, isso gera um defeito dentro do plano da validade ou gera um defeito dentro do plano da eficácia? Então, me parece que a solução adotada pelo novo CPC foi de considerar a nulidade só naquelas situações em que o litisconsórcio será necessário unitário. Aí eu tenho realmente uma sentença que padece de um vício e, portanto, não tem condições de surtir eficácia e padece de um vício genético, que é o caso clássico em que eu proponho uma ação de nulidade de casamento, o Ministério Público propõe uma ação de nulidade de casamento e não cita uma das partes. Ou seja, é evidente que nesta relação, nesta sentença constitutiva negativa, eu necessariamente tenho que ter a participação de ambas as partes, justamente porque a decisão tem que ser uma só e ambos precisam estar dentro do processo. Mas numa ação de usucapião, por exemplo, em que eu tenho um litisconsórcio necessário simples, se eu não promover ou esquecer ou não for formalizada a citação de um dos confinantes, me parece que esta sentença pode ser válida, mas ela apenas será ineficaz em relação a um dos confinantes. Ou seja, se um dos confinantes, esse confinante que não participou, se um dia ele quiser contestar o processo, ele pode, porque daí se aplica o regime geral da coisa julgada, que hoje está no 472 do CPC e não muda em relação ao novo CPC. A coisa julgada só pode ter reflexo em relação àqueles que participaram do processo. É o princípio da irradiação. Não tenho como estabelecer eficácia de coisa julgada, limite subjetivo, em relação àquele que não participou da relação processual. Então, essa, na verdade, é uma apreciação bem sucinta em relação a algumas modificações dentro do regime do litisconsórcio. E é lógico, o litisconsórcio, ele continua também com o princípio que hoje está estabelecido junto ao artigo 48, né, de que a atividade dos litisconsortes, ela só pode beneficiar, ela não pode prejudicar. E é por isso que se estabelece o princípio da autonomia dos atos processuais em relação aos litisconsortes. No campo propriamente dito da intervenção de terceiros, só fazendo uma breve apreciação daquilo que seriam as modificações básicas,
No campo da assistência, nós não temos nenhuma modificação radical em relação ao tema. Temos só um reposicionamento e talvez uma adequação topológica interessante, porque a assistência simples ela fica separada da assistência litisconsorcial. Então, isso eu acho que é um ponto interessante, porque o artigo 55, que é do atual CPC, que é o artigo polêmico, ele fica redimensionado, ele fica dentro da assistência simples que vai ser prevista lá no artigo 121. Então, no capítulo próprio da assistência simples, é que nós teremos a chamada previsão dos efeitos da participação do assistente simples no processo. Como nós sabemos, o assistente simples, a partir do momento em que ele ingressa no processo, ele recebe o processo no estado em que se encontra. E ele fica sujeito à justiça da decisão. Não fica sujeito, em tese, aos efeitos da coisa julgada, em virtude do fato que ele realmente é a parte que não ingressa dentro da relação processual. A relação do assistente simples é sempre uma relação acessória, mas ele fica preso, no mínimo, em relação à justiça da decisão, ou seja, não poderia mais discutir os fundamentos da decisão que levaram à procedência ou improcedência daquele processo. E hoje, pela futura redação do novo CPC, me parece que isso vai ficar claro e posicionado só vinculando o assistente simples. Por quê? Porque o assistente litisconsorcial está expresso junto ao artigo 124. Ele tem que ser considerado parte. Então, em relação a ele, a eficácia da coisa julgada é plena, ainda que ele ingresse no processo em fase posterior. Na verdade, a conexão do colegitimado para fins de assistência litisconsorcial é íntima em função do objeto litigioso que está sendo analisado no processo. E, em relação a ele, não há como se afastar o efeito da coisa julgada, porque é justamente uma eficácia ampletiva. Então, um exemplo clássico, por exemplo, o exemplo do condomínio, onde nós temos a possibilidade de um litisconsórcio facultativo para se ingressar com a ação, mas a decisão que se forma na sentença de condomínio acaba atingindo a todos os condôminos, tenha você ou não participado do processo. Aí vem toda uma discussão que também passa pela análise do próprio direito constitucional, né, do princípio do contraditório, se é possível alguém que não participou do processo sofrer os efeitos de uma sentença. E se esse dispositivo ainda seria um dispositivo aplicável em virtude de toda a teoria processual constitucional que nós temos hoje. Mas ainda, na prática, acaba sendo um dispositivo aplicado. Por isso que é importante que nas reuniões de condomínio, muitas vezes quando nós recebemos aquela cartinha, às vezes é bom conferir o que vai ser analisado naquela convenção, naquela assembleia. Se for uma assembleia extraordinária, é bom dar uma passadinha, pelo menos para ver o que vai acontecer. Porque depois, no final, vem uma cartinha ou vem uma comunicação de execução de cumprimento de sentença, né? E aí, na verdade, a sucumbência vai ter que ser rateada entre todos, mesmo que a pessoa não tenha participado do processo. Então, me parece que esta é uma situação em que nós temos um exemplo clássico de litisconsórcio facultativo, mas cujos efeitos unitários serão suportados por todos, né? E aí temos um caso de assistência litisconsorcial, em que você, percebendo que a demanda foi intentada, você pode automaticamente ingressar na relação processual para tentar auxiliar, tentar salvar aquela demanda que foi proposta. Um aspecto que eu considero bem interessante foi a supressão da nomeação à autoria em relação ao projeto. Então, a figura da nomeação à autoria, sobre o ponto de vista prático, ela é rara de ser visualizada em juízo. Eu mesmo, em 16, 17 anos de magistratura, eu só visualizei a nomeação à autoria por duas vezes. E nas duas vezes foram pedidos realizados de maneira errônea, sem a correta colocação da nomeação. A nomeação ela é basicamente um problema, é um problema que se coloca dentro do sistema processual, mas
voltado para a teoria da aparência. Né? A nomeação à autoria, ela sempre teve a sua vocação na tentativa de salvar a relação processual em virtude de uma aparência jurídica. Então, você cita o detentor para participar de uma ação possessória, de uma ação reivindicatória, mas, na verdade, o detentor não tem legitimidade. A demanda em si teria que ser julgada extinta por ilegitimidade de parte. Mas vem o sistema e, dentro do princípio da aproveitabilidade da petição inicial, da aproveitabilidade da tutela processual e proteção da teoria da aparência, tenta salvar, permitindo com que aquele que realmente é o titular da posição jurídica, ele possa participar e, com isso, eliminar aquele que foi citado de maneira errônea. Essa previsão é extremamente complicada quanto à sua configuração pelo sistema atual, porque exige, na nomeação à autoria, a dupla aceitação. Então, quando o citado indica que não é a parte legítima, o autor tem que aceitar fazer a nomeação e o nomeado tem que aceitar o seu ingresso no processo. Esse regime de dupla aceitação faz com que a nomeação praticamente seja totalmente inutilizada junto ao processo civil. Essa, a laudatio actoris, ela é praticamente um instituto fantasma, não tem aplicação prática. Mas, dentro da realidade prática, no dia a dia, muitas vezes o magistrado tenta utilizar uma figura que parece nomeação, mas não é nomeação, e que agora está junto ao artigo 339 do projeto do CPC, que é a figura da extromissão processual, que alguns autores têm confundido com a nomeação à autoria, que é a possibilidade de você reconhecer a parte ilegítima no polo passivo e permite automaticamente a mudança do polo passivo, determinando a extinção do processo em relação àquele que foi citado e aproveitando o ingresso daquele que realmente é a parte legítima junto ao processo. Isso acontece em vários julgamentos de demandas que correm pelo rito sumário, naquela situação em que acontece um acidente de trânsito, a parte desaparece e você pega a placa. E na hora em que você faz a propositura da demanda, você faz, obviamente, pelo titular do veículo. Mas esse titular já vendeu o veículo há mais de um ano. E aí ele comparece no processo e diz, olha, eu, na verdade, já vendi esse veículo há mais de um ano. E aí o que seria o correto? O juiz extinguir o processo. Mas se permite, muitas vezes, pela própria jurisprudência, uma espécie de denunciação da lide. Na verdade, é algo totalmente incorreto sobre o ponto de vista dogmático. Mas dentro deste aproveitamento processual, se permite que o terceiro seja denunciado e daí se faça a extinção daquele que foi chamado por primeiro na relação processual. Isso é, na verdade, uma extromissão processual. E agora está previsto de maneira expressa como preliminar que deverá ser realizada na contestação. Então, à tarde, nós falaremos um pouquinho sobre o procedimento comum. E aí, justamente, no procedimento comum, quando se oferta a contestação, esta é uma das preliminares importantes que podemos mencionar, porque ela traz realmente uma readequação e salva o andamento da relação processual. A oposição, ela também desaparece. Nós não temos mais a figura da oposição dentro do novo CPC. Mas a oposição, sobre o ponto de vista dogmático e doutrinário, ela nunca foi uma figura de intervenção de terceiros. Na verdade, a oposição e os embargos de terceiro têm uma posição muito similar e representa, na verdade, a oposição uma demanda autônoma que gera a formação de um litisconsórcio passivo entre o autor e o réu da relação processual originária. A demanda de oposição é sempre uma demanda bifronte, né, onde se faz um pedido declaratório negativo em relação ao autor e um pedido condenatório ou executivo lato sensu em relação ao réu. E é por isso que nós não temos como catalogar a oposição como uma autêntica forma de intervenção de terceiros. Porque esse terceiro, na verdade, não é terceiro. Ele é uma parte autônoma
que pede o mesmo objeto litigioso que está sendo disputado pelas partes originárias ou as partes que propuseram a demanda para o primeiro. E é por isso que o tratamento da oposição ela pode ser resolvida pelas figuras tradicionais do processo civil. E não há necessidade, talvez, de uma figura clássica tal como prevista hoje junto ao CPC. Embora, no próprio Código de Processo Civil alemão, ela tenha previsão. Embora também a aplicação prática dela nos sistemas estrangeiros é bem escassa e rara. Hoje, a figura mais próxima da oposição e de grande aplicação prática são justamente os embargos de terceiro, que também representam a figura do terceiro disputando, ou melhor, retirando o objeto litigioso que em 99% dos casos está inserido junto ao processo de execução. E os embargos de terceiro representam talvez uma das ações mais importantes que nós temos no sistema hoje para o fortalecimento da posse de boa-fé. Então, a súmula 84 do STJ, que representa talvez o leading, a súmula leading, né, para o fortalecimento da função social da posse, ela vem depois sendo construída paulatinamente, sempre com a figura dos embargos de terceiro. Então, a súmula 84, a súmula 309, a súmula 303, são todas súmulas que demonstram a importância de uma ação de cognição sumária que visa justamente a trazer uma solução imediata para o processo. Então, os embargos ainda representam o primo da oposição e que tem a melhor utilização dentro do sistema processual. Dentro ainda do capítulo da intervenção, nós tivemos uma simplificação em relação à denunciação da lide. A denunciação da lide ela está lá agora prevista no artigo 125, né, do projeto. E a denunciação da lide, me parece que a redação poderia ter sido aprimorada, mas alguns pontos não restaram solucionados em relação a proposta que será provavelmente apreciada amanhã, né? Eu estava conversando com o Medina agora de manhã, e o Medina falou que é bem grande a chance de ser aprovado amanhã. Na verdade, ninguém aguenta mais olhar o projeto, né? Está todo mundo naquela vai, não vai, ou vai, se não for também não vai mais, né? Fica o projeto, fica o CPC atual, mas provavelmente seja aprovado amanhã. E na denunciação, onde nós temos três hipóteses citadas hoje pelo artigo 70, o projeto nos deixará apenas com duas previsões. A que seria hoje a do artigo 70, inciso 1º, e do artigo 70, inciso 3º. A do artigo 70, inciso 2º, que trata do problema da dissociação entre a posse direta e indireta, vai ser eliminado do campo da denunciação da lide. Embora, eu creio que tenha uma aplicação até relevante, principalmente porque nós temos muitas situações em que ocorre a dissociação contratual da posse direta e indireta. O exemplo clássico, o contrato de locação. Então, o locatário está sendo ameaçado na sua posse direta em virtude de uma ação reivindicatória que é proposta por um terceiro em relação ao imóvel. É evidente que, na minha humilde visão, que ele teria direito de fazer a denunciação da lide do locador, que tem que garantir a posse mansa e pacífica dele durante todo o prazo do contrato de locação. Então, não vejo com acerto a eliminação do artigo 70, inciso 2º. Me parece que foi uma simplificação, uma modificação, para dizer que alguma coisa foi feita no campo da denunciação. Mas aquilo que deveria ter sido feito não foi feito, que é definir se a participação do denunciado na litisdenunciação configura litisconsórcio ou assistência. E os reflexos dessa distinção são relativamente importantes, principalmente em relação aos efeitos da sucumbência, em relação aos efeitos da coisa julgada, em relação àquele que adere à demanda de litisdenunciação. Nem sempre, como está ali mencionado no artigo 128 do projeto, a participação do litisdenunciado será caso de litisconsórcio. Pelo menos na minha visão, eu creio que não. É lógico que esse tema é um tema de muita discussão. Mas vamos pensar, por exemplo, no exemplo clássico da seguradora. Quando a seguradora é chamada no processo para poder garantir a posição do segurado,
Será que realmente nós temos a formação de um litisconsórcio da seguradora com o segurado em relação ao autor da ação principal? Ou ela presta, na verdade, uma assistência? Se ela tivesse realmente uma posição de litisconsorte no polo passivo, então ela teria que ter uma posição de defesa do objeto litigioso ou de intimidade com o objeto litigioso idêntico àquele que tem o segurado. Mas, na verdade, ela fica sempre limitada na sua manifestação, ou melhor, na sua segurança, em relação ao valor da apólice que é oferecida em juízo. E, portanto, a figura dela me parece que é uma figura de assistência, porque a relação jurídica dela é com a parte que está no polo passivo. E é lógico que ela presta uma colaboração e auxílio processual na improcedência da demanda que é oferecida pelo autor. Mas a existência de uma homogeneidade de posições ao ponto de justificar a figura de um litisconsórcio me parece forte. Mas nós temos na doutrina posicionamentos em ambos os sentidos. O professor Dinamarco, que me parece a posição acertada, se manifesta pela posição de assistente e não pela posição de litisconsórcio. Mas o projeto não assume uma posição em termos de definição. Repete aquilo que já estava. Então, não me parece que aqui, nesse ponto, não houve inovação nenhuma. Na verdade, perdemos até uma oportunidade de talvez trazermos uma diferenciação. Porque, em relação a algumas situações do artigo 70, é evidente que nós temos a possibilidade de formação de litisconsórcio. Como, por exemplo, locador e locatário se unindo em relação ao terceiro que reivindica o imóvel. Aí me parece uma posição de litisconsórcio, porque estão unidos em relação ao mesmo objeto litigioso. A defesa da posse e da propriedade em relação ao bem que está sendo requerido pelo terceiro. Mas isso não foi alvo de digressão em relação ao projeto. No campo da famosa frase da denunciação da lide, ou seja, o artigo 70 fala, a denunciação da lide é obrigatória. E aí vem sempre aquela discussão, e se eu não realizo a denunciação da lide, aí eu perco o direito de regresso? O projeto do CPC coloca uma pá em relação a isso. Porque pela redação do artigo 125 e seguintes, há a menção exclusiva de que não há perda do direito de regresso. Mas isso, na verdade, não é uma solução legislativa, é uma solução de lógica. Porque se você não faz, principalmente na hipótese do inciso 1º, que é a hipótese de evicção, se você não faz a denunciação do alienante, você pode perder parcelas da recomposição de valores pelo fato de tomar a posição de desídia em relação ao chamamento dele no processo. Mas você não pode perder, por um princípio geral de vedação ao enriquecimento sem causa, a possibilidade de reaver, no mínimo, a quantia que foi paga pelo bem que, na verdade, não lhe pertence. Porque todo o problema do artigo 70, inciso 1º, e do artigo 125, no inciso 1º, é o problema da parte que compra o bem e faz essa aquisição a non domino, porque, na verdade, o bem não lhe pertence, e não pertence àquele que fez a alienação. Aí vem o terceiro, ingressa com o pedido de anulação ou de nulidade do ato jurídico e faz o pedido de reivindicação do bem. É evidente que, neste momento, ele precisa e é útil que ele chame o alienante imediato no processo para que ele possa fornecer, inclusive, dados de defesa para formular a própria peça de contestação em relação ao pedido do autor. Mas se ele não faz isso no momento da contestação, é evidente que, numa fase posterior, ele poderá pedir o direito de regresso. Embora esse direito de regresso, como eu falei, ele pode ser contestado quanto ao conteúdo das verbas que serão requeridas. Porque se você não chama o alienante imediato na primeira oportunidade, ele pode, como defende a doutrina, levantar a chamada mala geste processus. Ou seja, se você tivesse me chamado naquela oportunidade, eu poderia ter contribuído para uma defesa efetiva em relação ao objeto litigioso do processo. Como você não me chamou, você perdeu. Então, agora, no regresso, você não pode vir pedir contra mim perdas e danos. Porque se eu tivesse participado naquela fase, perdas e danos não seriam devidas.
Então, acaba diminuindo a parcela de indenização que ele teria direito. Outro ponto é que o projeto fala na denunciação do alienante imediato. Mas o Código Civil, no artigo 447, no artigo 456, que são regras de direito material, permite que se faça a alienação, a denunciação do alienante imediato ou daquele que realmente deu causa a todo o problema de transmissão a non domino. Então, isso é uma possibilidade que vem do direito material. Existe a possibilidade de você fazer a denunciação do primeiro, aquele que foi o grande causador de todas as transmissões a non domino. E apesar de não estar expresso isso junto aos dispositivos da denunciação, isso vem do próprio direito material. Não é muito fácil de nós visualizarmos isso em juízo, porque geralmente quem está por último na cadeia não tem, às vezes, os elementos necessários para poder chamar lá o primeiro, que foi o responsável por todo aquele ciclo de transmissões a non domino. Mas é uma situação que pode ocorrer e, portanto, não pode ser negada sob o ponto de vista prático. O que o projeto veda, e creio que nesse aspecto, sob o ponto de vista justamente do princípio da duração razoável do processo, é a limitação quanto às denunciações sucessivas. Então, no projeto do CPC, a denunciação sucessiva ela vai ser limitada a uma única vez. Então, eu sou chamado no processo e faço a denunciação. Olha, na verdade, o responsável por essa transmissão não sou eu, porque eu também adquiri de uma outra pessoa. Aí, se permite fazer a primeira denunciação sucessiva. E daí, quando o segundo litisdenunciado comparece no processo, se ele falar, olha, na verdade não fui eu, mas foi o outro que me passou o bem e que causou todo esse problema, a responsabilidade não é minha. Aí, neste caso, o projeto vem e veda justamente para não gerar uma demora excessiva em relação ao andamento da causa. Porque nós sabemos que uma denunciação da lide, ela atrasa, dependendo do condicionamento processual, pode atrasar um processo em até 6 meses, 1 ano, só para poder formalizar a relação processual. Então, eu acho que é até uma opção interessante, porque você exerce o direito contra o primeiro litisdenunciado e depois ele vai exercer a demanda regressiva contra aquele que gerou todo o problema de transmissão a non domino. Ainda em relação às formas de intervenção de terceiros, nós temos o chamamento ao processo, que na verdade não traz nenhuma inovação pontual em relação ao seu tratamento. Na versão do anteprojeto, o chamamento estava eliminado, mas depois ele foi, salvo engano pelo próprio Didier, ele foi resgatado, em virtude de que, dentre as figuras de intervenção de terceiros, a assistência, a denunciação e o chamamento são as figuras que têm a maior aplicação prática. E, realmente, o chamamento, ainda que tenha uma aplicação também não tão comum em juízo, mas ele representa uma figura de relativa importância, porque está, de forma muito, muito clara, ligado ao cumprimento das obrigações solidárias e, principalmente, ao cumprimento dos negócios jurídicos unilaterais. Dentre eles, o que é mais comum é o da fiança, né? Na fiança, nós temos a situação clássica, em que nós temos uma obrigação que, na verdade, só tem uma das partes, né? Depois que Brins fez aquela diferenciação entre dívida e responsabilidade, a fiança, na verdade, é um contrato clássico em que, na verdade, aquele que se compromete assume a responsabilidade sem ter, na verdade, a dívida. E é por isso que o texto legal e o artigo 130 repete a dicção do artigo 77 na forma atual e permite que o fiador, na verdade, chame o afiançado, porque, na verdade, a responsabilidade primária é dele, desde que ele não tenha aberto mão do benefício de ordem, né? Que hoje praticamente é uma cláusula de estilo em qualquer contrato. Eu nunca vi um contrato em que não tivesse renúncia, né, ao benefício de ordem, senão não sai fiança, né? E aí, na verdade, a obrigação se torna solidária. Mas o que é interessante em relação ao chamamento é que no chamamento, não ocorreu também modificação em relação a esse ponto, mas no chamamento nós temos uma exceção ao princípio das obrigações solidárias, né? Porque a obrigação solidária, ela se caracteriza justamente pelo fato de que eu posso exigir, né, a dívida integral,
né, só de uma das partes. E aqui, na forma como se dá na utilização do chamamento, esse princípio é quebrado, porque o chamado pode trazer o coobrigado para o processo. E isso faz com que nós tenhamos uma exceção à aplicação do regime geral que informa o cumprimento das obrigações solidárias. Ainda com relação ao tratamento aqui da intervenção de terceiros, seria interessante mencionar, apesar de não ser propriamente uma modalidade de intervenção de terceiros, mas é um incidente processual que foi colocado dentro do campo da intervenção de terceiros, que é a desconsideração da personalidade jurídica, que agora vem disciplinada com um mini rito processual, junto ao artigo 133. Então, nós sabemos que o grande problema da admissão ou não da desconsideração da personalidade jurídica dentro do processo é estabelecer isso de maneira imediata, sem a existência de um prévio contraditório. Eu me lembro até das aulas, o professor Donaldo Armelin foi o seu orientador, não foi? Foi, né? O professor Donaldo Armelin, que é uma das maiores, se não a maior autoridade do processo de execução no direito brasileiro, ele falava que o grande problema da desconsideração não é a desconsideração, mas é a forma como se desconsidera dentro do processo. E, às vezes, quando se dá a aplicação da desconsideração, essa aplicação também se dá sem a análise pertinente das regras que informam também o direito empresarial. Porque no momento em que se faz a desconsideração, e o motivo pelo qual se faz a desconsideração, também tem que levar em consideração as formas societárias que são previstas dentro das sociedades simples e empresárias. Então, eu preciso analisar também se a responsabilidade é subsidiária, se é solidária, se é limitada de forma inicial ou não. Então, isso também, num primeiro momento, tem que ser analisado pelo magistrado quando se aplica o Instituto da Desconsideração. E a desconsideração, ela vem dentro de um posicionamento interessante, porque não vem só o procedimento da desconsideração em relação àquilo que nós já conhecemos, que é a possibilidade da desconsideração tradicional, o levantamento da pessoa jurídica para o suprimento do sócio, né? Agora, nós temos a possibilidade também, pelo 133, parágrafo 2º, da desconsideração inversa. Então, vai existir a possibilidade também de que nós façamos o raciocínio que não é tradicional, mas o raciocínio que é inverso. Então, eu posso atingir o patrimônio também naquelas situações em que o sócio se desfaz do seu patrimônio e joga para dentro da sociedade. O tradicional é o contrário, né? Eu vou atingir a sociedade, a pessoa jurídica, no direito de família. E aí eu jogo, na verdade, para a pessoa física. Então, essa possibilidade é uma possibilidade interessante e, na verdade, é o reconhecimento da jurisprudência que já é aplicada pelo próprio STJ. Então, isso vai trazer de uma forma clara e sedimentada o jogo de um instrumento que é muito útil em juízo. Embora a aplicação da desconsideração pelo STJ em relação à dissolução irregular, por exemplo, de sociedade, ela se faz de maneira imediata, né? Não tem procedimento prévio nenhum na parte tributária, né? Então, vamos ter que compatibilizar também a aplicação do processo civil dentro dos diversos ramos do direito. A figura do amicus curia também vem prevista como uma forma de intervenção de terceiro lá no artigo 138. E vem toda uma discussão, né, sobre se a figura do amicus curia realmente é ou não um terceiro na figura clássica como um instituto da intervenção é estudado, né? Me parece que no caminho em que o Instituto do Amicus Curiae está tomando junto ao processo civil, ele vai se tornar e está se tornando realmente um terceiro, e não mais um amigo da corte, como vem na acepção tradicional inglesa, que apenas presta uma colaboração de informação junto ao processo. Mas isso se dá porque a situação brasileira e a situação processual brasileira, ela é toda peculiar, né? Se nós pegarmos o Amicus Curiae, como vem do direito inglês, o direito inglês não tem as peculiaridades que nós temos dentro da nossa situação, principalmente recursal.
né, que vai ser alvo de exposição, creio que amanhã, né, professor? Uhum. Então, a figura hoje do amicus curia, principalmente em virtude daquilo que os ingleses chamam de test claim, eu tenho que pegar a ação teste para ser julgada em relação à corte, ela exige no direito brasileiro atual realmente que o amicus curia seja tratado como um assistente e não propriamente como um amicus. É muito complicado hoje você chegar perante o STJ pinça alguns casos para poder formar o recurso repetitivo, e aí, na verdade, pinça, por exemplo, olha, 4 casos que foram levados por pessoas recém-formadas na faculdade. E daí, a peça que foi feita pelo professor Sandro, a peça que foi feita pelo professor Nelson Neri, na verdade, ficam de fora. Então, é evidente que nós temos hoje uma autêntica atuação do amicus curia mais como a figura de um assistente do que a própria figura de um simples amigo da corte. E isso é interessante porque a previsão do artigo 138, no parágrafo 3º, traz a possibilidade de que o amicus curia venha a recorrer nas decisões relativas a incidentes de demandas repetitivas. Ou seja, lhe confere, na verdade, uma postulação ativa dentro do processo e não uma figura de mera colaboração. Então, me parece que a figura do amicus curia, o modo como ela vem sendo tratada e a própria construção do nosso sistema recursal, que hoje procura trazer a figura do precedente, me parece dentro de uma visão não muito ortodoxa com aquilo que é aplicado lá fora. Eu não sei se tudo aquilo que é aplicado lá fora tem que ser trazido para o Brasil, não. Me parece que nós temos que passar por uma reflexão enorme quanto a isso. Até porque o modelo nosso é um modelo totalmente diferente. O precedente aqui no Brasil ele é diferente. Aqui o precedente funciona com efeito ex nunc, daqui para frente. Quando, na verdade, lá fora, o precedente é o reflexo daquilo que já aconteceu há muito tempo, aquilo que já foi testado há muitos anos junto ao tribunal e que realmente gera a consolidação de uma jurisprudência que deve ser seguida porque reflete o elemento valorativo da nação, do povo. Aqui nós temos súmulas vinculantes que são construídas com base em um único caso. E isso aí vira o nosso precedente. Então, o Brasil tem toda uma situação particular na sua construção, o que exige uma reflexão e talvez uma alternativa, uma outra alternativa de mecanismos que possam solucionar a efetividade do processo, além do que a tentativa de congelar as decisões de primeira e de segunda instância através de precedentes.